fourth place. Thisbriac and Perpignan are fifth and sixth. The other four are all struggling. Olha o mundo conspirando pra destruir esse romance tão mutante. Nesse instante tá mais sólido que água. Nós pode até brigar por nada, mas depois que a raiva passa não tem espaço pra nada. Eu tô voltando pra Brasília pra buscar essa menina que roubou a minha paz. A parceria é daquela, se não mata, aleja.